Muito bem, pessoal, estamos aqui com o Touro, nessa manhã, são 6 horas da manhã, né? O céu tá legal, estamos aqui na cidade do Rio de Janeiro, especificadamente em Jacarepaguá, onde eu moro, na Taquara. E aqui que estou com o Touro, né? Aqui nessa manhã aqui, ó, eu tenho observado quanto eles estão desenvolvendo. Touro fez 4 meses, pessoal. Olha o tamanhozão dele. 4 meses. O quanto eles estão desenvolvendo, né? Alcançando, né? A maturidade, né? As disputas pelo território vem se tornando mais intensa, né? Os três. A menina chamada brincadeira, entre aspas, deles. E eles. Touro, pimpão. E eles vêm. Eles vêm mantendo essa brincadeira e vai ficando cada vez mais agressiva, né? Essa brincadeira. Estamos aqui no espaço aqui onde ele tá aqui, ó. Onde vai ser, provavelmente, nós vamos fazer dois canis, né? Um aqui, nessa direção aqui onde a gente tá fazendo a casinha ali, ó. Até lá no canto. Tem um abrigo aqui e mais um aqui onde tá a bagunça ainda, que vai sair, vai. Nós vamos fazer o contrapiso e um provavelmente vai até lá embaixo, lá. Até lá embaixo. Então são duas baias aqui que vai ir. Lá embaixo vai ter o murinho ali, o portão. E lá embaixo vai ter outro espaço. E nós estamos observando eles, né? O quanto eles estão alcançando, né? Despertando alguns instintos. Esse lado aqui tá tendo. Tena! Tena! Aqui! Ela tá ali, vem! Ei! Ela também, pessoal, ela vem ficando cada vez mais agressiva nessas disputas, né? Que eles estão, parece que é para ver quem vai liderar, quem lidera. Então a meta é nunca, raramente eu vou deixar eles juntos, os três convivendo juntos. Não, eu vou dosando isso, eu vou solto um pouquinho junto, daqui a pouco eu separo de novo, entendeu? E vou observando a reação de cada um, o comportamento de cada um. É, o touro tá coçando, provavelmente é o cimento aqui, tá com muito cimento. A gente fez massa aqui, concreto, né? Pra fazer contrapiso aqui, pra fazer um monte de coisa. E ele deve estar coçando também do cimento. Né, negão? Junto, aqui, ó. Junto, junto, toma. E a gente. Toma. Touro. E a gente tá observando isso, pessoal. É, quem acompanha o canal desde o começo, né? A meta aqui é passar para vocês, né? Aqui vai tá ali, ó. Ela tá tentando passar para cá. A meta é observar, né? Ter essa experiência com cada um, pessoal. E até mesmo para passar para aqueles que pretendem adquirir um Rottweiler, um Pitbull, ou os dois. Dicas de manejo, né? De como lidar com a situação, como fazer a melhor maneira de você, com segurança. Os meus cães não são cães para dentro de casa, pessoal. Eu não crio ele como pet. Meus cães são cães de quintal. Pretendo eles são cães de guarda. Não são cão pet. Então é um pouquinho diferente. E eu acho que, na minha opinião, pessoal, a pessoa que é um cachorro pet, eu não indicaria um Rottweiler, nem um Pitbull, né? Aliás, Pitbull é até mais tranquilo, mas você tem que ter pulso. Você não pode se mostrar uma pessoa fraca.
dá muito carinho pro cachorro demasiadamente, em excesso. O carinho, eu estudei, né, venho estudando isso, o carinho é um sinônimo para o cachorro. Quando você dá muito carinho para ele, excessivamente, você acaba manifestando uma carência, você é carente. E ele tá vendo isso, ele sente isso. Ele vê que você é uma pessoa fraca. Então ele vai tentar, ainda mais o Rottweiler, ele vai tentar te liderar, ele vai te testar. É perigoso isso. Ele tem que perceber que você é uma pessoa forte. Ele precisa perceber que você é uma pessoa forte. É o que eu tenho visto, o que eu tenho mostrado, tenho percebido. Eu falo com a minha esposa, oriento ela. A postura dele diante de mim, diante dela, é diferente. Mas eu falo com ela porque a minha esposa é mais doce, mais meiga, mais carinhosa, né? Quer tratar eles como filho. Mas é complicado, pessoal. Porque se ele enxergar uma brecha, né? Uma fraqueza, ele pode querer estar testando. Então não é muito bom, não aconselho muito. Entendeu, pessoal? Então, a gente vem acompanhando aí, hoje a gente tá aqui com o Touro aqui, né? E eu peço que você se inscreva no canal, por favor. Se inscreva no canal. Nossa jornada tá apenas começando e a gente tem muito que aprender. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo, tá, pessoal? Aciona o sininho de notificações. Nós vamos estar sempre colocando o vídeo deles, né? E Deus vai nos ajudar nessa jornada. Tá bom, pessoal? Você quiser dar a sua opinião, uma dica pra gente, né? Perguntar alguma coisa, se nós pudermos ajudar também, nós vamos fazer. Tá bom, pessoal? Então fique com Deus e até a próxima. Os Touro. Touro. Os.